paz do Senhor. O Senhor vai até Jericó. Em Jericó há um grande alvoroço, porque o Rabi Jesus está passando. E um cobrador-chefe de impostos vê aquele alvoroço. E por ser muito baixinho, pequeno, ele sobe em cima de uma árvore para ver, no meio daquela multidão, que havia alguém importante passando. Como ele era importante, como ele era chefe, ele queria saber quem era essa pessoa que ninguém tinha comunicado a ele. E quando ele vê, é Jesus passando. E Jesus passa perto e fala: Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém dormir na sua casa, me hospedar na sua casa. O que essa palavra quer me te e dizer? Te me dizer que não importa as suas condições. Não importa quem você é, não importa a sua história, não importa a sua família, não importa o que você está passando. Hoje o Senhor está visitando a sua casa, a sua família. Hoje Deus vai entrar com a providência, vai mudar a tua história, o teu cativeiro, porque muitos te olham pela aparência, mas o Senhor te olha pelo seu coração. Então descansa, porque hoje há salvação, libertação e restauração. Quando ele está lá na casa onde questiono, Zaqueu se arrepende. Dou metade de tudo meu para os pobres. E se ainda enganei alguém, dou quatro vezes mais. Restituo, devolvo. Então, meu querido, houve salvação. Se você está buscando ao Senhor, se você está clamando ao Senhor, se você está provocando o seu milagre, há salvação, há libertação, porque a última palavra do Senhor. E quando ele libera a sua palavra, ele dá ordem aos seus anjos. E quando ele dá ordem aos teus anjos, todo o poder das trevas é desfeito, toda a macumba, toda a feitiçaria, toda a obra de Satanás, todo espírito de enfermidade cai por terra, porque ele, para ele, nada é impossível, nem sua causa, nem a sua dor, nem o seu problema. Então receba agora, nesse exato momento, o teu milagre, porque o Senhor hoje vai dar o seu milagre em nome de Jesus.